Olha que absurdo. O roubo de combustível de um duto da Petrobras atrapalhou e transformou em caos a vida dos passageiros no maior aeroporto da América Latina, o Internacional de Guarulhos. E algumas pessoas ficaram presas nas aeronaves, outras chegaram a dormir no saguão, enquanto a situação não voltava ao normal. A média de atraso nos voos foi de mais de 3 horas. Esta senhora passou mal depois de 4 horas esperando dentro de um avião que deveria ter decolado para Paris. De madrugada, o painel ainda mostrava pelo menos 9 voos internacionais atrasados. Este para Washington, nos Estados Unidos, previsto para as 10h45 da noite, foi remarcado para as 11 da manhã. Já esta foto foi tirada dentro de um avião que ficou horas parado no pátio antes de seguir para a Irlanda. Um passageiro escreveu para a TV Record: "Tá tendo problema com o abastecimento de aeronaves." Rodrigo estava esperando abrir o check-in para embarcar para Dublin, mas até isso atrasou. A mulher do balcão me informou que o voo está mais de uma hora atrasado. Saí às 3h50 e agora o check-in está marcado para finalizar às 4h25. Entre os voos nacionais, 6 também estavam atrasados, mas a espera era menor. Entre 1h30 e 2 horas. Às 3 horas da manhã, ainda tinha gente aguardando no saguão. Alguns bem cansados resolveram dormir por aqui mesmo. Um problema no duto de abastecimento do aeroporto é que causou esse transtorno todo. O Júnior chegou aqui ansioso para passar as férias na Índia, mas não esperava por mais esta. A gente já chegou aqui, já se programou para chegar antes com 3 horas de antecedência, agora com mais 1 hora, então vai ser 4 horas, né, de atraso já, na realidade. Que causa. A repórter Larissa Alvarenga está justamente no Aeroporto Internacional de Guarulhos, né, Larissa? Bom dia para você. Qual é a situação dos voos agora, hein? Já foi normalizada? Oi, Roberta, bom dia para você, bom dia para todo mundo que acompanha o Fala Brasil. A situação já foi normalizada aqui no Aeroporto Internacional de Guarulhos. Eu acabei de confirmar no painel, não tem mais voos atrasados ou cancelados. A empresa que administra aqui o aeroporto disse o seguinte, que entre meia-noite até as 6 horas da manhã desta terça-feira, 50 voos decolaram e pousaram e foram registrados 7 atrasos e 2 cancelamentos durante esse período. A Transpetro confirmou que na madrugada de domingo houve esse furto de combustível em óleo duto que causou aí a interrupção temporária no abastecimento das aeronaves. Mas, segundo a empresa, o duto voltou a operar ainda na manhã de domingo. Apesar da situação já estar normalizada, tem muita gente assustada com essa história. Muita gente que eu conversei, inclusive, aqui no aeroporto, ainda não se sabe como foi o furto, se houve a participação de funcionários do aeroporto ou não. A polícia está investigando. Voltamos à redação do Fala Brasil.